Está no ar mais um Câmara Acústica. No programa de hoje está conosco Giovanni Sagaz, músico itajaiense que traz seu teclado aqui para o estúdio da TV Câmara para apresentar o seu trabalho musical. Tudo bem, Giovanni? Maravilha, como você Maurício. Está? Estou ótimo. Giovanni, vamos começar falando a respeito desses dois trabalhos que talvez sejam os que você mais esteja divulgando atualmente, que é esse CD que você interpreta Ernesto Nazaré e foi gravado em 2011, né? Isso. Mas até hoje você sempre está levando, procurando divulgar esse trabalho que foi realizado. E esse é o DVD. E o CD Ainda é Tempo. Foi gravado que ano o CD Ainda é Tempo, Giovanni? Isso, foi gravado em 2016 e lançado em 2017, começo de 2017. O DVD de 2011, ele é uma pesquisa das músicas do Ernesto Nazaré, né, que é considerado o pai do choro brasileiro, ali na mesma época da Chiquinha Gonzaga, né, virada do século XIX, 1880, 1930, mais ou menos, a época dele. A época da criação, da gênesis da música brasileira, do choro, né? E, então, é um resgate histórico, uma pesquisa que eu fiz, que, na realidade, até hoje eu continuo pesquisando sobre Ernesto Nazaré. E aí, o CD Ainda é Tempo, agora com a ideia de gravar músicas inéditas dos compositores aqui de Itajaí, né? Porque, afinal de contas, é isso que eles fazem para lá, né? Ou no Rio de Janeiro, São Paulo. Eles gravam músicas lá do Rio de Janeiro, lá de São Paulo. Os artistas da Bahia e tal gravam. Então, por que não gravar os artistas que a gente tem aqui de Itajaí? Santa Catarina então, tem esse tesouro que pode ser explorado musicalmente e distribuído para todo o resto do Brasil. E aí, quando eu comecei com essa ideia, foram muitas felicidades. Uma, pô, saber que tem tantas músicas. Eu comecei a pedir as músicas para os músicos aqui, e aí, pô, prontamente eles me deram. Isso já é legal, né? A confiança deles para eu gravar as músicas, né? No meu trabalho. E quantas músicas? Então, assim, hoje em casa eu tenho lá por umas 30, 40 músicas inéditas lá que eu tenho para estudar e escolher, né? Então, toda essa fase, toda essa parte já foi maravilhosa, assim, né? Não só deles acreditarem em mim, como também de ver tanta produção. Eu até diria do Vale de Itajaí, eu nem fui tanto para Floripa e tal, mas aqui mesmo o Ricardo Pauletti, né, tem música do Fernandinho das Neves, que é guitarrista ali da Maloca Nunes, né, a qual a gente trabalha junto também ali com a Maloca, e o que mais? Do Carlinhos News, né? O Giovanni, o DVD ele foi gravado aonde? Foi gravado no Teatro Municipal aqui de Itajaí. Municipal. Né, e com o Tiriba da percussão, participação especial do Serginho Spezin e da Suzy Brito já cantando. Quando você começou a divulgar e começou a distribuir, o pessoal percebeu as músicas de Ernesto Nazaré no trabalho, qual foi o retorno que você teve? É interessante, porque eu tinha testado esse repertório um ano antes, trabalhando, quase dois anos antes, trabalhando com Tespes, companhia de teatro. Desculpa, não é Tespe, é Anchieta, é o do Valentim. E aí era a Megera Domada, onde as músicas, só músicas da virada do século, assim, que era lá o Cravo e a Rosa, assim, o contexto da peça também, como a Globo tinha feito já da Megera Domada. E aí eu passava, eu era o único que ficava em cena duas horas, e tocando essas músicas, e eu vi muito bem essa reação, cara, do povo, assim, é muito bom. Aí que eu decidi realmente fazer um trabalho só disso. E para o CD, quando você pediu o auxílio até dos demais artistas locais, quero fazer um trabalho solo, o que, que você tem para eu poder? Como é que você realizou a seleção de todo esse material rico que chegou nas tuas mãos, Giovanni? Foi pouco tempo para fazer, né? Eu vou levar, sim, agora, minha carreira realmente pode ter músicas minhas ou não, né? Mas o importante é ter músicas inéditas. Eu não sei até que ponto eu vou segurar isso também, a coisa de músicas inéditas, né? Porque tem muitas músicas que já foram gravadas que eu quero gravar, que eu toco, que eu tô tocando hoje aqui, né? Como, por exemplo, Marinando um Choro, do Carlinhos Nils, já foi gravado, mas eu acho muito legal tocar no piano. E assim vai. Então, o processo ele é difícil, porque tem muita música, entende? Muita música boa. Mas eu tô lá produzindo e escolhendo,
Na realidade, é uma fase de experimentação. Eu preciso pegar a música, produzir, produzir e tentar aplicar de alguma forma. Tocar ao vivo, tocar com a galera, tocar com a minha banda. E aí a gente vai vendo a reação, né? Se a música combina comigo. Né? Então tem isso também. Às vezes a gente pensa que a música é perfeita, mas aí vai tocar ao vivo, não é aquilo tudo. Você vive de música, né, Giovanni? Até porque a gente percebe, a gente selecionou, recortou esses dois trabalhos para abordar aqui na entrevista. Mas você participa de inúmeros projetos, tanto de apresentações, quanto também participação em trabalho de outros artistas locais. É professor de música. Nesse caldeirão de atividades musicais, você ainda está pensando em desenvolver novos projetos dentro de propostas de releituras de artistas nacionais como a Rita Lee. O que que você já desenvolveu para trazer de novo essa artista, a música dessa artista, numa nova proposta? Antes de falar da Rita Lee, eu só gostaria de ressaltar assim, pô, uma das maiores alegrias é estar hoje tocando na banda Ita Jazz, que eu acho mais do que uma banda, é um movimento cultural. Eu tenho uma enorme alegria de estar participando com o Ita Jazz. Tenho a Armação Instrumental, que são as músicas do Caprário também, que é um trabalho muito bacana. E assim vai. Aí a Rita Lee, eu tive essa ideia, tive essa visão, assim, que, né, quando eu comecei a pesquisar mais sobre ela, assim, fiquei meio, como é que posso dizer, meio obcecado por tudo que tem dela, assim. Sempre admirei, mas fiquei mais ainda em cima da filosofia dela, né, prestando atenção nas letras. E aí eu tive um start assim, tem que ter uma banda só de Rita Lee, mas só de mulheres também. A visão é essa, né? Ainda não consegui, ainda estou tocando. Mas a minha vontade também é depois, né, de achar as mulheres e ficar só na produção, assim. Né? Entendi. Então são ideias que eu acho que tem que acontecer, elas estão querendo aparecer, né? É isso que eu tento captar. E aí, e deixar acontecer, né? E claro, dá um trabalho para deixar acontecer. Mas, poxa, a gente tocou e foi uma receptividade maravilhosa, assim. O povo gostou mesmo, cantou junto, se envolveu. Foi incrível. Bom, nós vamos fazer um rápido intervalo. Fique com um pouco mais da música de Giovanni Sagaz.
Voltamos com o segundo bloco do Câmara Acústica. Hoje está conosco Giovanni Sagaz. Bom, Giovanni, a gente falou no primeiro bloco a respeito das tuas, dos teus projetos e ações no movimento cultural, na produção artística, mas você também trabalha com a música de uma forma para ganhar a vida com ela, ou seja, participa de eventos, casamentos, cerimônias de formatura, entre outros, para poder ainda como necessidade de fazer o seu ganha-pão. Sempre foi assim, Giovanni? Por que que ainda é necessário trabalhar dessa forma? Bom, eu sempre fui um músico que precisei, assim, tenho uma filha de 17 anos, então desde que ela está aí, né, na área, eu sempre fui aquele músico que, poxa, sexta-feira eu falava para mim, eu preciso de dinheiro segunda-feira, né? Então eu acabei fazendo muito baile, né? Toquei com várias bandas de baile, que é uma alegria também, Incandescentes, Quarta Redenção, Banda Sul, Volares Band, né? Sem contar as bandas de pop rock também. Mas o baile, de certa forma, me poluía, assim. Além do horário muito ingrato e a distância e tal, quantas vezes a gente chega 9, 10, 11 horas no domingo, né? Então, eu consegui fazer esse lado de eventos e casamentos crescer, e aí hoje em dia eu sou mais tranquilo, mais feliz com isso, assim, né? Vejo uma parcela muito vazia, né? Não tem os músicos que tocam esses eventos, eles ficam aquém do protocolo e do que está acontecendo, sabe? Eu vejo muito essa postura dos músicos, assim, eles vão lá para tocar um hino nacional, mas eles ficam só esperando com um cara assim, tipo, ai, por que tem que esperar tanto? Aí chama, agora ainda fica fazendo charme, sabe? Em vez de poder entender o que está acontecendo no cerimonial, ver até a beleza do que está acontecendo. Poxa, são momentos especiais, né? E que envolve emoção, muitas vezes, de outras pessoas, né? Isso, e a música favorece a emoção. Então, a bem da verdade, nós estamos com o Intermezzo, né, que é a empresa que eu trabalho, a assessoria que eu trabalho, nós estamos desenvolvendo esse diferencial de dar toda a atenção e, na realidade, a gente fica nessa assessoria, né? Dando ideias de quais músicas a gente pode acrescentar, como que a gente pode fazer o fundo musical, assim, eu adoro fazer o fundo musical, é uma coisa muito louca. Ontem mesmo eu estava ali no evento de 54 anos da Univali, e aí, poxa, eu estava lá, o Adilson do som, pronto para botar uma música ambiente, mas eles preferiam o meu piano. Eles falavam, não, preferimos que você tocasse. E toquei pra caramba, eu toquei mais de uma hora ali, toquei direto os fundos musicais e tal, quando as autoridades vão caminhando, né, para a mesa, ou os homenageados vão subindo ao palco, e tudo isso me dá um prazer, um diferencial para fazer eventos e casamentos. É o combustível. É. E isso, a despeito de muitas vezes ser considerado um sacrifício por alguma parcela de artistas, vou tocar num evento em que as músicas são escolhidas por outras pessoas e muitas vezes não está de acordo com o meu gosto. Mas também é a oportunidade de ficar de uma forma mais próxima de quem quer conhecer o teu trabalho, de quem tem afinidade musical com você e de quem, de repente, vai abrir uma porta ali na frente para uma nova jornada musical, não é, Giovanni? Eu tenho uma visão, assim, que, por exemplo, um casamento, né? A gente vai tocar um casamento. Ou, sei lá, mesmo um evento. Às vezes, por exemplo, né, criticando de novo, mas por amor, né? Tem músico que vai e nem sabe o que é que está acontecendo no protocolo, que ainda não sabe o que é a noite, quem são os homenageados, só ficam lá querendo tocar e pegar o cachê, né? Isso eu já falei, que, pô, a pessoa pode se envolver, pode entender, pô, é mais informação, vai conhecer mais coisas, vai se envolver com a equipe de trabalho, vai entender o cerimonialista, trabalhar lado a lado com o cerimonialista, com fotógrafo, com filmagem, todo mundo trabalhando junto, a música é muito importante. E no casamento, por mais que você não escolha as músicas, são todas músicas bonitas, cada música escolhida tocou o coração de alguém. Então, são músicas bonitas. E além de viver um dia especial, provavelmente é o dia mais especial daquele casal, né? Então, você pode viver aquela emoção. Eu realmente
me emociono muito tocando casamento, assim. Eu me envolvo muito com isso, assim. Giovanni, como começou o teu gosto? Você despertou o gosto pela música e foram feitas as escolhas ao longo do tempo para chegar hoje nesse teu status de músico referência na região? Como foi? Então, pretendendo ter um orçamento, né, que eu preciso, eu acabei optando por dar aula durante a semana e tocar, né, tentando tocar melhores eventos e tal. Mas também tem esse lado, né? Eu tenho meu trabalho, né, com a Intermezzo, às vezes eu trabalho de 3 a 5 eventos por fim de semana, assim, e por semana, né? Mas eu tenho que ter o meu lado autoral, que é isso aqui que eu tô divulgando, né? E na infância, como que surgiu o teu gosto pela música? É interessante, porque ninguém da minha família é músico, né? E aí eu acabei começando tocando violão, e até por causa da amizade com o Sérgio Spezin. E aí fui tocando em banda de pop rock, assim, né? A primeira banda foi a banda Ed Gandes, que até hoje eu sou fundador da Ed Gandes também. E aí o teclado veio um pouco depois, assim, né? Veio antes das bandas, né? Quando a primeira banda já era teclado. Mas eu comecei com violão, e aí depois eu fui pro teclado, piano, e aí quando eu fui fazer aula, era o mesmo preço da aula de teclado e o preço da aula de piano. Aí eu, não, acho que piano eu vou aprender mais. Aí, cara, na primeira aula já foi uma paixão, assim, pelo som do piano. Você é adolescente, infância? É, já 14 tá... anos. 14 anos. 14 anos eu comecei. Dizem que é tarde, alguns dizem que é tarde, mas... Vai do tempo de dedicação também para o ensaio, para o treinamento, né? Vai do tempo que tu dedica por dia aquilo dali, né? Nada que 8 horas por dia a base de chicotada não resolva. Nós vamos para um rápido break e escutar um pouco mais das canções de Giovanni Sagaz. Thank you.
Voltamos com a última parte do Câmara Acústica. Hoje está conosco Giovanni Sagaz, músico itajaiense, que está falando um pouco da sua trajetória musical e também dos projetos que tem desenvolvido, tanto dos projetos artísticos quanto dos projetos na militância cultural, até porque em todos os eventos que o município realiza, você está sempre participando de uma forma e de outra. Mas, Giovanni, conta um pouco para a gente hoje, quais formatos de apresentações você tem, você oferece para o público e para quem deseja contratá-lo ou nas apresentações também do município. Legal, bom falar isso assim, porque todos esses trabalhos que eu falei até agora, né, tanto de casamento ou com o Ita Jazz ou com armação instrumental, não é comigo, né? Eu sou contratado de outras bandas, mas eu tenho dois formatos de shows, né? Três agora com a Rita Lee. Mas hoje, por exemplo, eu estou mostrando aqui, estou tocando o formato solo. Então eu tenho esse show solo de piano, né? Que de preferência eu gosto de fazer no piano acústico, se possível piano de cauda. Mas qualquer piano para mim eu já fico feliz, mesmo que eu tenha que levar o meu piano digital, né? E aí, dentro dessa proposta, cabe também as músicas de compositores da região, né? Músicas inéditas ou não, mas músicas de compositores da região e referências, né? Como tem aí, hoje eu toquei o Odeon, toquei o Cristal do César Camargo, né? Então acho que é bom falar sobre essas influências, né? Tom Jobim, César Camargo e Ernesto Nazaré. São três que eu mantenho no show hoje. E aí tem um formato com banda, que tem voz, né? Tem as canções também, que tem a data marcada na Marejada agora, dia 14 de outubro, no domingo, meio-dia, a gente vai estar tocando lá com o Giovanni Sagaz e quarteto, né? Onde a Luísa Lucena vai estar comigo cantando. Então ela vai estar cantando músicas do Carlinhos News, do Daniel Lucena. E aí eu estou tocando essas músicas do CD, né? Como eu disse, do Ricardo Pauletti, o Ricardo Capraro, o Fernandinho das Neves, o Fafá do Bandolim, Lenildo Gomes, todos esses são compositores de músicas que eu toco. E sempre com essa bandeira da música autoral, da música da nossa região. Então é isso, uma proposta de banda, né? Giovanni Banda e o Giovanni Solo, né? E agora também eu estou vendendo a Rita Lee, né? Um tributo à Rita Lee, banda de tributo à Rita Lee. O que pesou para você escolher a artista Rita Lee? Não, eu vou fazer um trabalho, um tributo a essa artista, porque ela contribuiu de tal forma na música brasileira. Bom, é bom falar isso também, né? Porque eu estou falando das influências ali, né? Falei de César Camargo, Tom Jobim, Ernesto Nazaré. Mas, querendo ou não, o rock é uma grande influência para mim, né? E a Rita Lee me deixa muito claro a identidade do rock nacional. Isso que eu quero mostrar. Eu quero mostrar um rock brasileiro, né? E ela tem isso muito forte. Eu considero ela a melhor cancioneira de todas. Assim, eu acho a canção, o formato canção com letra, as letras dela são maravilhosas, como ela coloca, eu acho ela, pra mim, a melhor cancioneira de todas. E eu nunca vi um tributo de Rita Lee, nunca ouvi falar que, não tenho conhecimento de que existe. Pois é, também não conheço, não entrei em comunicação nenhum. Meu sonho é poder estar realizando esse trabalho com carinho, com ele vai rock. Ele já começou, já tem de forma embrionária alguma coisa, mas ele vai amadurecer mais, ele vai amplificar um pouquinho, você vai incrementar. Temos planos para fazer o show de teatro, né, com formato com um dos maiores músicos, assim, né, com mais músicos, né. E então o combustível é esse, assim, é o rock nacional, a atitude rock and roll como é. Né, que eu acho muito legal isso também, assim. O que é a atitude rock and roll? A Rita Lee fala que, assim como fazer algo revolucionário é uma atitude rock and roll, também cuidar do seu próprio jardim é atitude rock and roll. Isso é muito importante falar. A bem da verdade é esperança. Enquanto a pessoa tiver esperança de algo melhor, isso é uma atitude rock and roll.
né? Eu achei muito equivocada essa coisa de comprar bracelete, isso, porque rock, porque, sabe, se fazendo aquilo dali. Não, cara, não é roupa, não é... É mais atitude do que elementos externos. É uma atitude, né? Pura esperança de algo melhor. Isso é atitude rock and roll de verdade, que a Rita Lee deixa muito claro isso. E é isso que você vai propor no show, no tributo. É isso aí, é. Da filosofia Rita Lee, né? Uhum. Tipo, uma das coisas, né? Qual que é o segredo da vida? Ela fala que tudo vira bosta. Esse é o segredo da vida. Tudo vira, tudo... Tudo vai pro mesmo lugar. Pro mesmo lugar. Giovanni, muito obrigado pela participação aqui no Câmara Acústica. Para nós foi uma honra receber o teu trabalho, o teu conteúdo musical. Não deu para a gente abordar tudo que a gente queria falar contigo, até porque você está envolvido em muita coisa, em muita produção artística aqui na região. Mas desejamos um excelente trabalho, que você tenha sucesso nesses seus projetos, principalmente nesse da Rita Lee. Uma boa apresentação na Marejada e até uma próxima, que você terá novamente a oportunidade de vir aqui no programa. Obrigado, obrigado a todos, obrigado a toda a equipe, obrigado, Maurício. O Câmara Acústica de hoje fica por aqui. Para todos, uma boa noite e até a próxima.